Pessoal, eu falo hoje aqui de Entre Rios, Paraná. Eu quero demonstrar para vocês, né, trazer um pouco da história, relembrar um pouco a época da marca Claas no Brasil. Nós temos aqui um exemplar da Claas Conso tá? Equipado com motor Perkins de 68 cavalos, largura de corte 2,60 m. É uma máquina aí em torno de 4.000 kg. O rendimento dela é de 5 hectares por dia, tá? Máquina ainda está em funcionamento, porém ela já está parada, né? E o proprietário está correndo atrás para pôr ela de volta para colher. Tá? O motor está funcionando belezinha, a plataforma sobe e desce. E tem alguns diferenciais para a época, né? a máquina 1974, tá? O sistema já tem um sistema de variação no cilindro, né? Um ajuste, que seja um ajuste manual olha aqui, ó. Né? E ainda tinham as máquinas no Brasil para a época, que o camarada tinha que trocar a corrente lá, tinha que fazer todo um, um, um trabalho monstro, sendo que a máquina alemã já era... Para minha satisfação, conhecer a máquina, né? é, são, tem poucos exemplares, digamos assim, ainda em operação, muitas já foram para a siderúrgica, né? são poucos que é, procuram manter a história de um maquinário vivo que fez parte da mecanização no Brasil. Beleza? Vamos acelerar o jipe conhecer a bruta? E é isso aí, pessoal. Vamos conhecer a bruta? Olha que maquinona top. Uhum. Aí, ó. Tá aí a nave. Classe de origem alemã. A cabine é original de época. Há alguns poucos detalhes, pessoal, que não é de época, tá? Que foi feita uma pintura, o proprietário já adquiriu a máquina assim, tá? Então foi feito uma, uma pintura, mas não foi ele, certo? Mas no restante assim, cabine originalzinha, ainda os vidros original, o teto, é, o granuleiro não tem fominha, tá? É, escada, descarregador, acho mostrar aqui já um negócio top, né? Ó, para mim fazer o ajuste da velocidade do, do do cilindro, eu vou fazer o ajuste aqui, eu vou rosquear né, rodar essa polina vai mexer na rosca ali ó, e nisso vai fazer a variação da velocidade do cilindro você vê já em 1974 né tinha outras máquinas aí no Brasil que tinha que se fazer uma troca de uma corrente trocar umas engrenagens lá do lado é direito ou esquerdo da máquina né Isso aqui já tinha uma espécie como se fosse aí digamos que um, um Maxi torque. Uhum. Ventilador Aí ó, as tampinhas, pontos graxeiro. Lá em Rondom, é, tinha um representante classe. Lá em Rondom, Paraná, né? Próximo a Toledo, ele, Marechal Cândido Rondon, Na verdade, é o nome aí tá o ventilador. Ó. Aqui pessoal, a máquina ela tá descascando a pintura que o pessoal fez. Ó, e essa aqui, essa aqui é a pintura original. Deixa eu ligar a luz aqui. Aí melhorou um pouco, né? Então, esse aí é o sistema de ventilação Caixa de câmbio Sistema de freio. Aqui, essa aqui é a pintura original de época. Ó. Esse verdinho aqui é a janela espia. Ó, o cabinho. O descarregador é acionamento manual. Né? Então, nós temos aqui a vareta para fazer a abertura do descarregador. Lá em cima está o graneleiro, tem uma mola ali para ajudar aí na abertura do, do cano. Ela é uma máquina com quatro sacapalhas. Né? Olha lá a pinturinha original ainda. Os pontos gracheiro. Aqui vai fazer a abertura e fechamento da peneira. Os elevadores é com, com corrente, aí já o conhecido, tradicional. Sistema de eixo traseiro, sistema de balança. Barra de direção na parte traseira da máquina. As máquinas novas hoje é na parte dianteira. Né? Cilindro de direção já era a direção hidráulica. O sistema de. Vamos dar uma olhada, ver se nós conseguimos ver a parte do sistema de separação e as peneiras. A máquina está bem íntegra por sinal, né? Para quem tem curiosidade, para quem quer conhecer. Lembrando, eu não trabalho com vendas, não está vendo. O vídeo é somente para nós relembrarmos a época e sabermos o que tínhamos no passado. Ou alguém que trabalhou com uma máquina dessa na época, uma máquina era nova, algo nesse sentido. Já tinha opção de picador de fábrica também, tá? Esse rapazinho aí, a lanterninha alemã também ali, ó, ela. Ela, eu falo Ela, mas vamos falar ela As polias ainda tem a sigla da classe ó, E essa correia aqui é a corrida original, Clássica. Cadê aqui? Aí lá. Filé. Tanque de combustível. Tá aqui. Aqui, pessoal. é... O rapaz estava me falando aqui que, que vai as peneiras. Vai encaixadinha aqui, bonitinha. Joia, né? Aqui ele falou que estava colhendo com a máquina um dia e deu um, foi manobrar ela e acertou um pinheiro. Mas tem uma outra tela guardada ali também. Aqui tem as borrachinhas ainda, da tampa aqui ainda. Aí ó. as polias, o braço, o joelho aí para fazer o acionamento aí da caixa de peneira. Acionamento de caixa de peneira. Ah, vocês sabiam que a New Holland TX e tem o um sistema ali da parte de separação ali que faz o, digamos, que o nivelamento em 3D das peneiras ali para para colher em ladeira, etc. É da classe, tá? A New Holland comprou o direito de reproduzir isso, tá? Então tu vê que a classe é um fabricante centenário, né? A empresa ainda... É de cunho familiar, né? um projeto que iniciou lá com colheita, com tração animal ainda, né? era o cavalo ainda que puxava a colheita dele, depois passou a ser tracionado pelo trator e depois passou a ser a máquina autopropelida né? ou automotriz, como se diz no Brasil. Essa máquina, pessoal, tem um sistema de variação é, de velocidade né? hidráulico aciona aí através da pressão hidráulica e vai aumentar e diminuir a velocidade que é tradicional foi tradicional em muitos anos no brasil né? é a parte de variador de velocidade tem a caixa de câmbio manual para quem não conhece exemplo tá trabalhando numa primeira e dentro dessa primeira eu vou ter lá um, uma variação é, de 4 km horários 5 km horário que seja com a ajuda da força hidráulica então eu tô colhendo lá um e mail por hora eu vou acionar o comando hidráulico que a máquina vai aumentar a velocidade aí para 1.8, 1.9, vamos dizer assim, tá? Beleza. Aqui pessoal tinha o sistema de ajuste, né, por rosca também, é, para aumentar e diminuir a velocidade do ventilador, tá? Mas daí o eixo era fino, deu problema, desgastou o eixo, né? Mas o proprietário tem tudo guardado, conjuntinho aqui vai voltar O sisteminha original Maquininha bonita, limpa a maquininha Essa polia aqui, ela é espécie de um plástico Interessante Sistema do eixo dianteiro, tá aí A parte de motorização ó. A Motorização dela é lateral Bem diferenciado, que nós estamos acostumados a ver né? Tá aí ó. Motorzinho Perkins De 68 cavalos, bomba injetora Essa aí é do tempo da Lucas CAV Motorzão de arranque Aí, ó. aí tá o sistema que vai acionar industrial industrial Sistema de força Filtro que é bem facinho para trocar, né? Ó, bem no limpo. Essa essa proteção que abre, tá, pessoal, para fazer manutenção e etc. Ela vira aqui, ó. né? Aí teria aí a plaqueta de série. O sistema de levantamento da plataforma, você vê, já é com dois cilindros. Na época aí tinha algumas colheitadeiras que era um cilindro só central. Esse aqui já era, essa aqui já era com dois cilindros, olha lá. câmbio tá ali. Reservatório hidráulico. Pescoço a plataforma aí. Tem a plataforma dela de milho também, tá? O sobe e desce o molinete hidráulico. Olha como que era o molinete. Maquininha diferenciada, rapaz. É um prazer conhecer uma máquina dessa. A parte aí do rosca sem fim, caracol. As rodas é vermelha, né? Um vermelhão forte. Lá em cima tem uns visorzinho, pessoal. Uma espécie de um seriam uns vidros, né? Para ver conforme o graneleiro vai enchendo. O pré filtro de ar fica ali, tá? Tá, tá ali, ó, na lateral um pouquinho para cima sistema de navalha o acionamento das navalhas pessoal ainda é, é original de época ver se eu consigo mostrar para vocês aí Olha. Olha o símbolo da, da classe tem esse detalhe aqui no meio não sei se é pro o produto não vir enrolar aqui algo nesse sentido aqui ainda é com o pauzinho ainda sistema de madeirinha os dedos lá tem os dedos retratos uma coisa ainda que é raríssima que está funcionando ainda quer ver já... ó a classe engrenagem ferro fundido corrente corrente aqui tem uma espécie de, do variador de velocidade do mulinete. aqui pessoal ainda tem ainda, original de época ainda o sisteminha de vem e atração né vai funcionar aqui a parte de corte da plataforma, e, ó, tem o joelhinho original aqui que é aquele sisteminha quando funciona, ele faz aquele jogo aqui, ó. Olha lá. Tem tudo o sisteminha original, ele vem por atração por esse tubo, né, que ele vai fazer esse trabalho aqui. E vem e aciona a navalha aqui, ó. Olha que legal. Os pontozinho graxeiro ainda lá. Pontozinho graxeiro. Maquininha tá um filé. 260 sessenta de corte. Aí é por baixo da plataforma. E todas as peças tem os detalhezinhos da classe lá. Ó. Legal isso. Hoje em dia já não tem mais isso, né? Olha lá. Hoje em dia tem a, a, a marca do cara que fabrica a polia. Mas a da classe tem todos os detalhezinhos. Estilo a Ford, né? A Ford, em todas as peças tinha a inscrição da Ford lá bonitinho. Olha a escada. Relíquia. Ainda tem os adesivos aqui, né, pessoal? Olha o cabinho da escada. É um cabinho de aço encapadinho ainda. Outro detalhe aqui, ó. Tem as inscrições aqui escritas em alemão. Lá. E esse é o desenho da máquina. Tem abertura na janela lateral ali. Lanterninha. Vamos dar uma subida na cabine para gente dar uma olhada. E uma outra coisa pessoal que eu vou mostrar para vocês: aqui, ó, é, Antes que eu me esqueça, essa máquina é uma máquina limpa assim, não tem assim, aquela coisa arada, aquela poliaiada. Olha, a máquina limpa, aqui, ó. filé lisa. Os, os elevadores estão tá aqui. Mostrar para vocês a traseira dela. E, apesar do pessoal ter pintado, né? Ali no meio seria uma faixa branca. Com o símbolo da classe. Igual tá na outra máquina ali. Ó. Seria naquele estilo lá. Agora vamos dar uma olhada na outra máquina aqui. A complexidade que é essa máquina. Essa aqui já é uma classe Mercator 70. Vamos ver se eu consigo levantar aqui a tampa. Aí, ó. Essa já tem um monte de transmissão. Ó poli aiada e coisa arada. O motor já é traseiro, já tem a tal da correia plana. Olha lá. Só que o rendimento dessa aqui no dia já é outro nível, né? Já é uma maquinona grande. E em um outro vídeo nós vamos conhecer essa aqui daí, para quem quiser saber mais dessa máquina. Beleza? Vamos terminar o vídeo na outra. Pessoal, aqui temos o folheto da máquina. Eu quero mostrar no folheto para vocês terem uma ideia de como que era na época. Aquela tampa lateral do motor lá, bonitinha. Tem os farol que ainda. Ainda tem ali o farol do lado esquerdo, originalzinho. Tem a lanterninha aqui ainda, originalzinho de época. Teria um retrovisor na versão, é, é, como é que fala? Plataforma, digamos assim, né? Posto de operação. Olha lá o filtro de ar que eu falei para vocês o assento indica-se que era meio clarinho, branquinho para a época, ou tinha dois tipos de assento, algo assim, porque esse assento aqui é um e esse aqui é outro. Né? As alavancas aqui que vai ligar aí plataforma industrial e o da esquerda aqui seria o cano de descarga, cano de descarga industrial e plataforma. O movimento da máquina um né? povo mais antigo fala que é o movimento da máquina. Então esse aqui seria o layout da época Pedal da embreagem, pedais e freios individuais Aqui tem uma manivelinha que eu vou fazer o ajuste da velocidade do mulinete né? Aqui seria a espia para a altura da plataforma Então esse seria o layout da posta de operação né? Eu teria o relógio aqui para acompanhamento de temperatura e etc Nessa alavanca aqui seria uma espécie de um joystick as coletadeiras tradicionais teriam lá quatro, cinco alavancas. E essa aqui faz tudo numa só, digamos assim. Então aqui vai fazer lá é, no meio, para frente e para trás, o avanço da máquina. É, na esquerda, trazendo a alavanca para a esquerda, seria a altura da plataforma. E para a direita, como está aqui, para frente e para trás, a altura do mulinete. Aqui tem uma alavanquinha escondida ficar escondida a alavanca do freio de mão. Nessa alavanca aqui eu faço a altura do côncavo, né? Então vamos dar uma olhada no posto de operação, só para vocês terem uma referência. E antes que eu me esqueça, já vamos dar uma olhada nos dados aqui da motor. Pessoal, aqui nós temos aí mais uma foto da máquina de época, né? Colhendo aí trigo. Aqui que é a plataforma de milho. Aqui tem alguns dados técnicos, né? Plataforma aí é 2,60m, é, a questão de velocidade também, velocidade má máxima da máquina 15 km não é? As informações básicas que nós precisamos saber é, Opções de pneus para a época, pressão dos pneus, motor de 4 cilindros 68 HP, refrigerado a água Ou é opcional refrigerado a ar também, devia tá? vinha com motor refrigerado a ar Também conforme o que o proprietário pedia e também o tanque de anelheira são 2.000 litros, tá? Caracol, distribuidor por enchimento completo na janelinha. Beleza? Aquela janelinha espia como eu mostrei para vocês lá. Altura da máquina, 2,92 metros. Peso da máquina, 4.310 kg. E, e é isso aí. Lembrando, pessoal, a máquina estava parada, tá? Não estava não trabalhando, certo? o volante tem a tampinha clasa ainda, olha lá que joia, dificilmente vai ver, né, isso aqui é muito pessoal, consome, não sei como. Aqui tem a alavanquinha que eu falei para vocês que é uma espécie de um joystick, em vez de termos quatro alavancas aqui, temos uma só, né, sobe e desce a plataforma, o avanço da máquina e aqui sobe e desce a altura do mulinete, aí teria o relógio com as informações de, de trabalho, né, Aí, temperatura, nível de combustível, luz de farol alto, pressão de óleo, etc. Né? Aqui lá, eu tinha mostrado para vocês, as alavancas aqui. Ó. Eu acho mais viável a alavanca aqui do que as alavancas aqui no pé do banco. né Em vez de você abaixar para fazer força, aqui já está mais à mão. Esse é o meu ponto de vista, né? Então é descarregador nessa alavanca, né? industrial e a acionamento da plataforma. Os pedais ali de embreagem e freios. A Alavanca de marcha está aqui. Freio de estacionamento está ali. Acelerador de mão, né? Aí seria a chave de ignição. E é isso aí. Esse é o consolezinho da máquina. Cabine lateral. Já a outra irmã ali já é a cabine é o, o posto de operação central e ali tem a, ali para ver o grandeiro cheio não não vamos abrir né vai que quebra o vidro lá. tem as espias ali os vidros aí a porta pessoal a abertura ali é para frente para trás assim não é lateral nem as tradicionais que conhecemos E é isso aí pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo, ter conhecido mais essa bela máquina dos anos 70. E até a próxima, se assim Deus Pai permitir. Vamos acelerar o Jeep.